Falcão. Autoriza o árbitro. E olha, e hoje nós temos a nossa Etienne, que ontem tive a felicidade de transmiti-la, chegando em terceiro na semifinal, ela fez o sétimo tempo. É muito difícil a conquista de uma medalha, mas tudo é possível no esporte. É uma final olímpica. E depois nós vamos ter a despedida de Michael Phelps. A última vez que ele vai nadar, uma prova olímpica no 4x100, 4 estilos, e tem tudo para conquistar a medalha. Isso tudo daqui a pouco. Aqui vamos começar com o jogo. São os primeiros movimentos, um jogo indefinido ali de meio campo. Nenhum dos dois times conseguiu chegar. Lançamento na frente. Impedimento bem marcado. O juiz estava próximo do lance, interpretou corretamente. É um lance difícil, mas interpretou corretamente. Aí o lançamento. Pegou mal, ela foi pela linha de fundo. E tome lançamento. Aí Daniel Alves. Firmino. Vem na velocidade, a bola aberta aqui pela esquerda. Enfiada de bola na frente. Lá vem cruzamento. Toque de cabeça. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! É gol! Faz ótima inversão de jogada. Aí o lançamento mais largo. É escanteio. Aí lá atrás quem fez o corte. Aí o lançamento. Ele é perigoso. Lá vem cruzamento. E já está batendo para o lado onde o bico da chuteira está apontando. E na hora começa a colocar volume, começa a ocupar o campo de ataque, começa a criar chance e fica difícil de segurar. Aí Daniel Alves. Olha a chance! Escolou o lançamento. Dois na marcação dele. Descola o lançamento. Firmino. Firmino. Aí Daniel Alves. Faz o lançamento. Aponta o centro de campo. Nós voltamos já já.
um show de intervalo para você. Futebol na Globo, aqui é emoção. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Voltamos já já. Futebol na Globo, aqui é emoção. E autoriza o árbitro. Recomeça o jogo no segundo tempo. Amanhã tem mais Liga dos Campeões para você. 15 para as 4 da tarde, pelo horário oficial de Brasília. Vou pedir ajuda aqui para ver a escalação direitinho da nossa turma para amanhã. Quem é que vai levar todas as emoções para você? A narração sempre espetacular de Kleber Machado. Com os comentários do Caio Ribeiro. E o nosso Paulo César do PC comentando a arbitragem. Aí Daniel Alves. De qualquer maneira chegou por lá. Cruzamento, vem bola para a área. Vai tentar. Bomba! Cruz, três em cima dele, arriscou a bomba, olha o perigo, e outra falta marcada agora, ele fez o toque. Schweinsteiger. Se arrisca até dar o lançamento. Aí Neymar, botou para frente. Boateng. Miller. Bateu, olha o gol, olha o gol, gol!
centro do campo, o senhor Ovidio Hattegan.